se demitindo. Mas por quê? Eu pensei muito. Eu empreguei o olho a noite toda. O senhor desconfiou de mim, né? Ainda mais eu que nunca roubei um alfinete assim, imagina? Ainda mais o Daniel. Eu tentei conversar com ela, doutor, mas ela tá irredutível. Olha, Vitória, você ficou aborrecida, eu sei, é natural, eu não devia ter falado em roubo, foi uma estupidez da minha parte, me precipitei. É, mas falou, né, doutor? Não tem mais como ficar aqui. Pera, eu peço desculpas a você. Eu já disse, me precipitei. Tá bom, eu aceito as suas desculpas, só que eu não quero mais continuar aqui, doutor. Gilmar, você conhece essa moça melhor do que eu. Eu ando muito nervoso, eu não quis ofender ninguém, não quis magoar ninguém. Por favor. Não é só o senhor que fica nervoso, né? Imagina se todo mundo resolve soltar os cachorros sempre que der na telha. Por isso que esse mundo tá tão difícil de se viver, né? Escuta, Vitória. Pode confessar pra mim que você e meu filho Daniel, vocês tinham alguma coisa, um relacionamento, um namoro. Pode falar, eu vou entender, isso é natural. Isso justifica ele ter lhe dado a correntinha de presente. Fale. Tá vendo? Ele não acredita em mim não, Gilmar. Eu não vou ficar aqui tentando explicar ou inventar em dizer alguma coisa que não aconteceu. Eu e o Daniel, a gente estava começando uma amizade bonita. Ele me deu aquela correntinha com a maior pureza da alma dele. E eu não vou deixar o senhor nem ninguém tirar isso de mim, não. Não teve nada, doutor, não teve nada, nem um beijo no rosto, nada. Que era amizade mesmo, amizade pura, só amizade, sabe? Eu não vou ficar aqui inventando que a gente tinha um relacionamento pra agradar o senhor e pra livrar minha cara. Eu não vou fazer isso, doutor. Não vou fazer nem que a vaca tussa. Vitória, isso não é jeito de falar. Não, deixa. Não precisa falar nada. Você ia começar a estudar à noite. O Gilmar já te matriculou. Você está precisando... Pode parar, doutor. Eu tô saindo por essa porta fora aqui. O senhor pode me esquecer. Eu já combinei com o Gilmar. A gente vai acertar tudo certinho. Eu vou cuidar dela, doutor. Eu vou acertar tudo que ela tem direito. Pode deixar. Leva com você. Se meu filho te deu, fique com ela. Obrigada, doutor, mas eu não vou aceitar. Eu não preciso de uma correntinha pra carregar o Daniel no meu coração. Desculpa qualquer coisa. Licença. Gilmar. Pois não. Cuide dela. Que ela precisar falar comigo. Pediu, pode deixar, com licença. Lamento muito. Você não precisava ir, Vitória. Precisava sim, dona Antônia. Só eu sei como eu precisava. O doutor fala umas coisas duras, mas depois ele se arrepende. Ele é um homem tão bom. Eu sei que ele é um homem bom, sabe? Ele até me pediu desculpas, mas... se ele desconfiou de mim, entendeu? Isso acho que eu não posso aguentar, não. Ninguém que acha que você roubou nada. Ai, nem me passou pela cabeça. Eu sei. Eu sinto de longe quando desconfiam de mim, sabe? Já me olharam muito torto nessa vida, entendeu? Ai, Vitória, você vai fazer falta. A gente gosta muito de você. Eu também gosto muito, muito de vocês. Assim, dona Antônia, você foi quase uma mãe pra mim. Você também merece, você foi a melhor colega de quarto que eu já podia ter tido, assim, você, Hilda, seu José. Ai. Obrigada, gente. Olha, pensa melhor. Esfria a cabeça. Eu me conheço, dona Antônia, sou assim esquentada, sabe? Eu não ia aguentar, não, um povo ficar me olhando torto aqui dentro. Não. Tu tá falando das peruas, não tá? É tudo hóspede, deixa de ser boba, daqui a pouco vai tudo embora. Pronto. Chega de choro, chega de vela. Tá, vamos virar a página então. E vamos adiante, vai, pega suas trouxas aí, vamos. Tá. Tchau, gente, tchau.
Eu vou abrir o portão pra vocês. Não precisa não, tio. O senhor demora, eu tô com pressa. Vai, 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 senhorinha. Vamos, vamos, vamos. Tchau, gente. O Daniel gostava tanto dessa moça. Foi ele que disse isso pra senhora, não foi? Berenice, chega de conversa, vamos trabalhar. Os quartos não estão nem arrumados. Vamos, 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 vamos.